A noite caiu. Sombras dançavam, criando formas misteriosas que pareciam contar histórias antigas. As luzes da rua piscavam, como se estivessem tentando revelar segredos escondidos na escuridão. Sussurros de uma história de amor, distorcida e estranha, ecoavam na escuridão. Vozes baixas, quase inaudíveis, falavam de promessas quebradas e sonhos desfeitos, enquanto sombras distorcidas se moviam furtivamente. Começou como um sonho, uma doce melodia que se transformou em um grito. O amor deles, inicialmente puro e inocente, lentamente se transformou em algo sombrio e aterrorizante, como uma dança que termina em desespero. Esta é a história deles. Uma história capturada em fotografias antigas, onde sorrisos se transformam em expressões de medo. Mãos que antes se seguravam com ternura, agora tremem na névoa de uma floresta misteriosa. Uma balada assombrosa de amor e desespero. Eles dançavam em um salão assombrado, seus rostos refletindo a angústia de um amor que se tornou uma maldição. Cartas de amor, escritas em um quarto escuro, contavam histórias de um passado que não podiam esquecer. Ele foi atraído pela luz dela, uma luz que brilhava intensamente na escuridão. Ela, por sua vez, estava sob um poste de luz, como uma figura etérea. Eles se encontraram em um parque mal iluminado, onde o destino parecia ter planos próprios. Ela, por sua aura enigmática. Um encontro casual que parecia predestinado. Seus olhos se encontraram em um café escuro, e naquele momento, algo mudou. Era como se o universo tivesse conspirado para que suas vidas se cruzassem. Destino? Ou uma piada cruel? Eles se perguntavam enquanto caminhavam juntos na névoa, tentando entender o que os unia. A situação era ao mesmo tempo cômica e assustadora, como se estivessem presos em uma peça de teatro macabra. A história de amor deles se desenrolou sob um céu cheio de estrelas, alheios à tempestade que se formava. Eles olhavam para as estrelas, sonhando com um futuro juntos, sem perceber os sinais de perigo que se aproximavam. A tempestade estava prestes a mudar tudo. Eles se conheceram sob um céu estrelado, o riso dela ecoando na noite. Ele estava cativado, a alegria dela era contagiante, suas almas se conectaram. O amor floresceu, puro e arrebatador. Ele escrevia poesias para ela, palavras que faziam seu coração cantar. Ela o pintava em telas, capturando sua essência. O amor deles era um turbilhão de paixão, uma dança de duas almas entrelaçadas. O mundo desaparecia, deixando apenas os dois. Mas as sombras se aproximaram, lentamente no início. Um lampejo de ciúme. Uma pitada de possessividade. Ele chamava de amor. Ela, de paixão. Mas as sementes da dúvida foram plantadas. O olhar dele pairava por muito tempo, observando cada movimento dela. Suas palavras, antes ternas, agora tinham um tom cortante. Ela se sentia sufocada, seu riso desaparecendo, substituído por um desconforto crescente. A máscara do amor começou a cair. A possessividade dele cresceu, uma nuvem negra sobre o amor que antes era brilhante. Ele a isolou, afastando seus amigos, sua família. Ela estava presa, sozinha na teia de obsessão dele. Ele chamava de devoção. Ela, de controle. Ele jurava que só queria protegê-la, mas seus olhos continham uma escuridão assustadora que contradizia suas palavras. O coração dela batia forte no peito, um rufar de medo. Seção 5. Arranhando a gaiola. Desesperada para se libertar, ela tentou argumentar com ele. Suas palavras eram como gritos no vazio, ecoando sem resposta. Ela buscava uma saída, uma brecha na escuridão que a envolvia. Mas suas palavras encontraram ouvidos moucos. Ele permanecia impassível, como uma estátua de pedra, indiferente ao sofrimento dela. Cada tentativa de comunicação era uma batalha perdida.
Ele a apertou com mais força, seu amor se transformando em uma obsessão monstruosa. O que antes era carinho, agora era controle. Uma prisão invisível que a sufocava lentamente. Ela era um pássaro preso em uma gaiola dourada, seu espírito lentamente sendo esmagado. Cada dia que passava, a esperança se desvanecia, substituída por um desespero crescente. Seus sonhos se tornaram pesadelos, assombrados pelo olhar controlador dele. No silêncio da noite, ela acordava sobressaltada, o coração disparado, sentindo a presença opressora dele mesmo na escuridão. Para onde quer que olhasse, ela via o rosto dele, ouvia a voz dele. Era como se ele estivesse em todos os lugares, uma sombra constante que a seguia, roubando-lhe a paz. O homem que ela amava havia se tornado seu torturador, seu carcereiro. Aquele que prometera protegê-la agora era a fonte de seu maior medo, transformando seu amor em uma prisão sem escapatória. Seção 6. Reflexos distorcidos. Seu reflexo no espelho era o de uma estranha. Seus olhos, antes cheios de luz, agora refletiam o terror que a consumia. Ela era uma prisioneira em sua própria vida, cada movimento ditado pelo ciúme dele. Ele a cobria de presentes, cada um deles um elo que a prendia com mais força. Ele sussurrava doces palavras, sua voz uma carícia venenosa. Ela estava presa em um conto de fadas distorcido, vivendo um pesadelo disfarçado de amor. Seção 7. A grande ilusão do amor. Ela precisava escapar. Certa noite, enquanto ele dormia, ela agiu. Reunindo toda a sua coragem, ela fugiu para a escuridão, o silêncio da noite quebrado apenas por sua respiração ofegante. A liberdade nunca teve um gosto tão doce. Ela havia escapado das garras da obsessão dele, mas as cicatrizes que ele deixou eram profundas. Seu coração doía com a lembrança do amor deles, agora uma ilusão amarga. Seção 8. Escapando do abismo. Ela reconstruiu sua vida, pedaço por pedaço. Os pesadelos desapareceram, substituídos pela força silenciosa da sobrevivência. Ela aprendeu a amar novamente, desta vez escolhendo um amor que a libertasse, não um que aprisionasse sua alma. O passado a assombrava, uma lembrança constante da escuridão em que o amor poderia se transformar. Mas ela se recusou a deixar que isso a definisse. Ela havia encarado o abismo e emergido mais forte, com o espírito inabalável. Seção 9. A verdade arrepiante. Este é um conto que se desenrola lentamente, como as páginas de um livro antigo, revelando segredos há muito enterrados. Anos depois, ela se deparou com o nome dele. Ele havia partido. Mas a história não terminou aí. Cada palavra escrita naquele diário antigo parecia ecoar em sua mente, trazendo de volta memórias que ela preferia esquecer. A notícia lhe deu arrepios na espinha, como se um fantasma do passado tivesse voltado para assombrá-la. Ela não conseguia acreditar no que estava lendo, mas a verdade estava ali, inegável e fria. Uma lembrança fria da tênue linha entre o amor e a obsessão. A fotografia, agora desbotada e arranhada, era um lembrete constante do que ela havia perdido e do que ela havia escapado. Ela havia escapado de suas garras, mas não sem cicatrizes. Cada passo que ela dava na floresta escura era uma luta pela liberdade, uma tentativa desesperada de deixar o passado para trás. Mas a lembrança de seu amor, distorcido e possessivo, a assombraria para sempre. A sombra dele parecia segui-la onde quer que fosse, um espectro de um tempo que ela desejava esquecer. E assim, a balada assombrosa da história de amor deles chegou ao fim. Mas, como todas as histórias trágicas, o fim não trouxe paz, apenas um silêncio inquietante. Um lembrete arrepiante de que, às vezes,
os maiores monstros se disfarçam de príncipes, escondendo suas verdadeiras intenções atrás de sorrisos encantadores e olhares sedutores. E as histórias de amor mais bonitas podem ter os finais mais sombrios. O pôr do sol, que antes era um símbolo de esperança, agora se transformava em um presságio de tempestade, um aviso de que nem tudo é o que parece.